porque ela é figura, depois de Jesus, ela é a figura central, né? Então não dá para você celebrar o Natal sem Maria. Embora Jesus seja o centro do Natal, sem ela, talvez o Natal não tivesse a mesma. Então ela é figura ali junto com Jesus, não dá para excluí-la. Então penso que, acredito que sem Maria o Natal não tem o mesmo significado. Então ela tem essa, ela tem que estar destacada nesse momento também. E é ela que nos dá também todo o modo de proceder no Natal. Porque no tempo do Advento, a figura de Maria, ela vai nos ensinando como nos comportar diante daquilo que pede esse tempo litúrgico tão forte, né? Dizer sim a Deus, se preparar, de viver esse tempo de gestação que ela viveu, que o Advento, na verdade, é um período de gestação para a chegada do menino Deus. E Maria é o exemplo que ensina tudo isso. Então, o Natal com Maria tem tudo a ver, porque ela é o que mais nos ensina a viver esse momento de preparação, de chegada, de celebração. E o objetivo dele, na verdade, é possibilitar, dar uma possibilidade a mais que as pessoas se preparem melhor, né? Tem geralmente as novenas de Natal que as pessoas fazem tradicionalmente, mas esse livro ele tem uma característica diferenciada, que ele vem assim, com um aspecto que aprofunda mais, embora seja com uma linguagem simples, ele aprofunda mais a questão da espiritualidade, focando na figura de Maria, que é central, né? Então esse elemento mariológico, ele destaca bastante no texto. E o objetivo, geralmente, é de dar uma formação a mais, que as pessoas vivam mais esse momento, que é um momento muito forte da espiritualidade. O Natal ele é um momento que não passa despercebido, literalmente e também no imaginário das pessoas, e você tem um subsídio a mais que possibilite que as pessoas aprofundam, vivam mais esse momento, é importante. E eu penso que ele vem contribuir para que as pessoas aprofundem mais a sua espiritualidade, vivam mais esse momento do Natal e saia dele com uma certa transformação, tendo aí como modelo a figura de Maria, a figura de Nossa Senhora. Esse período do ano é um período muito tumultuado, de muita correria, de muito estresse. E aí que o Advento e a preparação para o Natal vem como se fosse esse oásis no meio desse deserto, dessa correria. É o momento em que você fala, não, preciso dar uma parada, porque senão você vai chegar estressado mesmo no final do ano. Se você viver esse período, em meio a esse tumulto, essa correria, aquilo que a liturgia propõe nesse período, essa parada, esse olhar introspectivo, isso vai ajudar você até a lidar melhor com todo esse emaranhado de coisas que se acumulam no final do ano, que possibilita o estresse, que possibilita o cansaço. Então, Natal vem também com esse momento de paz. Porque uma das coisas que a gente destaca muito nesse período é a paz, né? Você fala, como é viver um momento de paz com tanta correria, com tanta coisa que eu tenho que fazer e dar conta para concluir o ano, e aí falar de paz. E é proposital isso, parece, né? Que é algo que vem justamente para dosar isso e você chegar com certo equilíbrio. Se a gente aproveitar tanto a preparação para o Natal quanto o próprio Natal, isso ajuda também você chegar no final do ano mais equilibrado, com os pés no chão, com uma paz para você poder começar depois um ano assim, já abastecido espiritualmente e com paz no coração. Vejo que o Natal favorece para isso e o Advento também.